Meus amigos, nessa cena pós-crédito do episódio de Spice Family, nos mostra qual foi a reação do Yuri ao descobrir que a Yoyo tinha casado. Agora fique com a cena. E aí, Yuri? Tá trabalhando muito? Há quanto tempo eu não te vejo, Dominique? Dominique, como foi a festa naquele dia? Como é o cara que foi com a minha irmã? Peraí, você tá falando da Yoyo? Parabéns, cara. Parece que ela casou. Espera, você ainda não conheceu ele? Como é que é? A minha irmã se casou?